pegar então, um, vai Valente. Acertou um, pega. Vai, até. Um, vai, pega. Pega um. Pega só um. Vai. Vai, pra trás. Não, a joga. Não, continua. Tá errado. Dois. Acabou. Ela pega os cocos também. Três. Eita! Pode não. Vai. Ah, foi mais três. Pra trás, ei, meu filho. É gaiatinho, né? É, já voltou. Pra já trás. Um. Eduardo, fala isso, tá pesado. Dois. Se quiser. Vaza. Eita aí. Ih, Valvinho. Ah, garoto, hein? Esses um, cabos treinam em casa. Esses 50 dindim. Que maio, dá pra ficar um pouquinho. Vai, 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 vai. Chama. Pra trás. Ei, meu Deus do céu. Oxente, ah, meu Deus do céu. Vaza. A filha da caixa, é? Um. Aê, Aninha. Só um mesmo. Eita, Nali. Um, vai. Pega. Joga de novo. Pega e joga de novo. Dois. Filha do creme de galinha, é, Marcelo? Dois. Ah, eu quero de mim também, hein? Maria, meu Deus do céu. Aqui, ó, você tem que ficar aqui. Um, vai, Zaca. Ah, tô lutando. Ah, meu Deus, Maricuá sai. Maricuá. Vai, vai, Renan. Ah, meu Deus do céu. A garrafa tá amarela, não tá? Tá nada. Não sei não, não ganhei ainda não. Aí, gente. Dois. Três. Errou. Errou. Vai acabar. Quatro. Errou. Cinco. Errou. Seis. Já. Tá treinando, tá treinando. Sete. Já acertou. Errou. Oito. Dez. Ah. Quer sacola, Tom? Meu amigo. Quanto? Bota o máximo para menos quatro. Sete. Bota o máximo para menos quatro. Esse jeito ela é rápido. Feira, ei, menino. É oito, né? Vai, vai, vai. Um. É só um mesmo. Ah, Eduardo. Ih, rapaz. Ixi, Gabriel. O cabo só o último errado. Vaza, eu quero um também. Acerta um aí pra mim. Tá bom. Aí, é meu. Vaza. Um, vai, Cauane. Só um mesmo. Ah! Eu boto um chute pra quem não acertou. Bem cremosinho. Duas chances pra quem não acertou. Vai, Rafa. É, duas chances pra quem não acertou nada. Vaza, vaza. Nossa, é, foi o cara que deu. Vai. Vai, João Vitor. Vai, João Vitor. Capricha, garoto. Um. É duas chances. Jogou duas. Aê, garoto, vai. Vem pra cá, meu filho. Vem pra cá, mãe. É filha medonha. Só um mesmo. É, bateu um em cada sala. Ah, duas chances. Vaza. Pode seguir em cada sala. Duas chances pra quem não acertou. É. Eu. Tu, já vai agora. Ah... Um. Dois. Rasa pra trás. Olha na Adelaide. Até puxou, velho. Ei, só que acertou. Acertou. Passou outro dia. Roda aí logo. Chama, chama, pra trás. Uma. Ah, eu quero ganhar. Toma, toma aí. Chocolate. Soma daí. Não é. Vai, vai, vai. Não, rapou.
Urra! Mais um, vai, joga, joga! Jogo! Azul, pra trás! Sentou! 4, 3. Tava pelo menos um, né? Olha! Nossa, daqui! Agora eu sou mais devagar. Quem não ganhou nenhum ainda? Eu. Dois. Não ganhei nenhum. Dois. Quem não ganhou nenhum? Eu. Já ganhou já? Não. Deixa eu ver. Intermitindo. Eu não ganhei. Aí tá chupando. Não, quem não chupou nenhum. Primeiro quem não chupou nenhum. Então diga que só quem não chupou. Marcelo, tá chamando. Os outros que ganham, deu. Só o primeiro da todos são já chupados? Já pegou? Não, não. Não. Vai, valendo os três aí. Vai, continua. Vai ganhar os três. É, vai. Ô, Eduardo, tu sabe, limpou a mesa.